Bom dia, pessoal! Tudo bem com vocês? Vamos começar aí mais um vlogzinho. Tô aqui arrumando o trailer. Ontem a gente fez tanto frio aqui, tanto frio. Ontem tava 7 graus. Daí a gente não conseguiu ir lá pra fora, não conseguiu fazer fogueira nem nada, porque além de frio, também estava garoando. Enfim, né? Eu vou dar uma organizada aqui. As meninas foram pro parquinho. E eu vou aproveitar essa saidinha delas e vou dar uma limpadinha aqui no trailer, porque aqui, nesse camping, o chão é de areia, sabe? E aí entra e sai, leva o cachorro pra fazer xixi, e acaba que o trailer fica sujo toda hora. Então eu vou dobrar esses cobertorzinhos aqui, que elas estavam sentadas aqui. Vou colocar ali no quartinho delas. Vou dar uma varridinha aqui, porque o negócio tá feio aqui, viu, gente? Com tanta areia. Nossa senhora, olha aqui. Tá pura areia. We've been waiting for so long. We've been waiting for this time to begin. We ain't getting any older. I kinda feel a little younger. Gente, vou mostrar pra vocês isso aqui, ó. Isso aqui foi uma mão na roda, uma das melhores coisas que eu comprei pro acampamento. Pra quem acampa aí com criança, eu comprei esse radinho aqui, ó. Elas levam um e eu fico com outro, né? Então qualquer coisa a gente tá em comunicação o tempo inteiro, porque elas não têm celular, assim. Elas têm celular só pra jogar um joguinho, brincar um pouquinho, mas elas não têm linha telefônica ou internet, essas coisas, entendeu? A internet que elas usam é quando eu libero pra elas do meu telefone. Então isso aqui é a melhor coisa que tem. Qualquer coisa, eu chamo elas no rádio, elas me respondem e eu fico muito mais tranquila. Deixa eu mostrar esse produtinho aqui pra vocês, gente. O nome dele é Swiffer. E ele é um monte de paninho molhado, já com cheirinho, ó. Ele limpa super bem. E é só você colocar nesse rodinho aqui, ó. Você prende as pontas dele aqui em cima. E aí depois que você acaba de limpar, é só você descartar no lixo. Pra trailer, isso aqui é a melhor coisa que tem. Por quê? Não fica juntando pano. Pano sujo, sabe? Aqui, ó, acabou. Jogou no lixo. Pronto. Ele vem com... E ele é muito cheiroso, muito cheiroso. Ele vem com, acho que 24 paninhos desse. Então dá pra bastante tempo. Isso, 24. Então dá pra bastante tempo. Eu uso um por dia, um a cada 2 dias. Geralmente eu dou só uma varrida. Aí a cada 2 dias eu passo um paninho. Porque também a gente tenta manter, né? E é isso. Esse produto é maravilhoso. Agora eu vou tomar um cafezinho. Deixa eu colocar os tapetes de volta. E depois eu termino de arrumar aqui essa pia. E o quarto das meninas. Também vou dar uma ajeitada. E depois eu vou lá de fora dar uma volta no camping. Que até agora, desde o dia que a gente chegou, eu não saí, gente. Não fui... eu já conheço esse camping, mas eu não fui andar, não fui dar volta, nem nada, porque tava frio, meio chuvoso, então eu não animei. Mas na hora que eu terminar de tomar meu cafezinho, eu vou. Ô, gente, eu tô querendo instalar um outro negócio aqui na minha bike, pra poder gravar os passeios pra vocês, porque esse aqui, ele pega na minha câmera, sabe? E eu comprei um outro, ele pega só na parte de baixo, sabe? Ele não pega na câmera. Daí eu acho que vai ser melhor. A vizinha fala baixo, né? Ó, vocês pensam que é só brasileiro que é escandaloso, mas não é. Não é mesmo. Deixa eu pegar outro negócio ali. Esse aqui é diferente, ó. Ele pega só na parte de baixo do celular. Tem umas crianças ali brincando. As meninas já fizeram amizade com a menina do trailer dali. E tem um negócio aqui, ó, que ele abre pra você colocar o telefone, aí você faz assim, ó, ele prende o telefone. Então,
O telefone fica bem seguro, sabe? Pra dizer a verdade, eu nem sei se a minha bicicleta tá com bateria. As meninas estão lá dentro agora, comendo e assistindo YouTube. Mas já vou chamar elas pra passear, né, gente? Porque tá um dia muito bom. Não tá sol quente, não tá frio, também não tá calorão. Agora eu vou ali pegar a chave. Aí, gente, esse aqui é o camping que a gente tá, ó, Lake Shore. Ele tem uma prainha aqui, tá fechada a praia, assim, né? Fechada entre aspas. Porque ainda não é verão, só abre no verão. Olha lá, ó, tá escrito aqui, ó. Área de banho fechada, do lake, do lago, fechada por causa da temporada, sabe? E as meninas estão lá na areia, brincando. Ele tem um deckzinho pra pescar, lá do outro lado também na trilhazinha. E elas estão aqui, brincando. Oi, gatinhas! Cadê o rádio? Mas o que adianta ela ficar lá? Mas então põe a blusa aqui, ó, pra vocês escutarem. Pode me ajudar a tirar essa blusa? Porque a gente já tem aqui na piscina, então é porque for água, mas isso aqui fica indo assim, então pode ajudar a tirar? Sim. Chegando um ônibusão lá atrás, ó, gente. Tô indo lá na prainha agora buscar a Pretinha. Que as meninas saíram com ela pra ela passear, pra levar elas lá na... Levar ela lá no coisa, na praia. Mas elas querem brincar. Aí sobrou pra quem, né, gente? Pra mãe aqui. Olha lá o ônibus vindo. Não sei se fica bom eu andando com a câmera assim. Meu dedo aparecendo. E eu fico filmando. E o povo me olhando. Pensando, quem é essa maluca que tá gravando e falando em outra língua? Olha lá, a tiazinha me olhando. Ai, ai. Os micos que eu pago por vocês. Deem valor, hein? Deem valor nessa blogueira. Tô quase chegando, vou filmar pra vocês. Ali tem um lugar de golfe, só que eles estão reformando ali. E pra cá tem lavanderia. Deixa eu dar até um zoom pra vocês verem, ó. Olha lá, ó. Tem lavanderia e tem uma... Como fala? Uma lojinha. Aí depois eu vou lá nessa lojinha. Daqui eu já tô vendo as meninas. Que elas estão de shortinho rosa ali. Eu vou lá buscar a Preta. Pra elas ter sossego pra brincar. As gatinhas da mamãe. Tem pra você. Pra mim? Obrigada. Tem uma florzinha, gente. Obrigada, minha florzinha. Meu docinho de coco. Que? Quer me dar a Preta? Já. Nem se eu não quiser. E se eu não quiser esse caquinho velho aí? Hein, caquinho velho? Bigger flowers and prettier. Ganhei flower de você também? Ai, que linda. Obrigada, minha gatinha, minha gatona. So I'm giving her 2 flowers. But I'm giving Meu Deus do céu. Tá nem cabendo nos meus dedos. 2 more flowers. Pode. Vai, Aparecida. Eu vou fazer backflip primeiro, tá? Tá. Muito bom. A gente tá aqui arrumando fogueira agora, nós vamos acender. E essa aqui, essa Dona Maria aqui, não para de latir pra todo mundo que passa na rua. Olha lá, a dona da rua. Ela late pra cachorro, pra gente, pra qualquer um que passe no lugar dela. Olha lá o pôr do sol, que lindo, lá no fundo.
E agora o Jason vai acender a fogueirinha. Começando a esfriar, mas ainda não tá frio não. Tá bem gostosinho. Olha lá o pôr do sol. Ó. Que delícia. Esperei muito por esse momento. Acampar, adoro. Mommy, it's not rose. Mas mamãe, É. não tá rose. Tá quase, Alice, o seu. Mas não tá rosy. O seu tá quase. Põe... Que medo, hein? Que medão, hein? Aquele cara lá que vai pôr lá, aquele